Hi everybody. It's me, Teacher Reggie. Welcome to our top 10. What's your name? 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 How much does it cost? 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 Does it cost? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Nesta aula nós vamos aprender as 10 perguntas e respostas que você precisa saber. Really? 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 Isso mesmo! Se você sempre quis saber como se virar nas conversas cotidianas nos Estados Unidos, você está no lugar certo prepare-se para aumentar sua confiança e suas habilidades no inglês com estas perguntas e respostas essenciais que todo estudante de inglês deve conhecer. are you ready are you ready number one how old are you repeat how old are you. How old, How old are you? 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 É uma expressão utilizada para perguntar a idade de alguém. Ela é bastante utilizada em conversas casuais, entrevistas ou em qualquer contexto onde seja pertinente saber a idade da pessoa com quem se está falando. How old are you? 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 Em português, o equivalente para esta expressão é quantos anos você tem? How old are you? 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 E a resposta para esta pergunta é I am mais a sua idade, mais years old. Por exemplo, vamos imaginar que você tenha 16 anos e alguém te pergunta: How old are you? Então você poderia responder: Eu tenho 16 anos de idade. I am sixteen years old. I'm 16 years old. I am uh, 16 years old. I am 16 years old. Say in English. Quantos anos você tem? How old are you? Eu tenho 15 anos de idade. I am 15 years old. E aí, está curtindo a nossa aula? Quer dominar o inglês com a melhor metodologia do Brasil? Nós temos um mini curso totalmente gratuito aqui no canal. Para assistir às as 34 aulas, é só clicar aqui. Mas se você já concluiu este minicurso e quer o nosso curso completo que vai do zero até o avançado, acesse o nosso site para saber mais. O link está na descrição do vídeo. Let's continue. Number two. Entre pessoas que têm algum conhecimento de inglês, você pode ouvir a pergunta Do you speak English? Repeat. Do you speak English? Do you speak English? You speak English? Do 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 you speak English? a tradução para do you speak english é você fala inglês do you speak english you speak english? Do you speak english do you speak english do you speak english do you speak english se você fala você pode responder yes i do yes i do yes i do yes i do yes i do, yes, I do. Se você não fala, responda No I don't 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 Se você fala um pouco diga a little bit Repeat a little bit A little bit A little A little A little A Say in English. Você fala inglês? Do you speak English? Do you speak English? Diga que sim. Yes, I do. Do you speak English? Diga que não. No, I don't. Do you speak English? Diga um pouco. A little. Number three. How are you? How are you? How are you? A expressão How are you é uma forma bem comum de perguntar sobre o bem-estar de alguém. Repeat! How are you? Esta letra R é o R caipira. How are you? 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 Os equivalentes em português seriam Como você está? Como vai você? Ou simplesmente Tudo bem? How are you? How are you? How are you? How are you? As possíveis respostas para esta pergunta poderiam ser Estou bem, obrigado. I'm fine, thanks. I'm fine thanks. I'm fine, thanks. I'm fine. Thanks. I'm good, thanks. How are you? I'm good, thanks. I'm good, thanks. I'm good, thanks. <laughs> it's still okay. I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm okay. Nada mal. Not bad. Not bad. Estou ótimo. I'm great. I'm great. Thank you. I'm great. I'm great, sir. Say in English. Como você está? How are you? Estou bem, obrigado. I'm fine, thanks. Nada mal. Not bad. Estou ótimo. I'm great. Number 4. What do you do? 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 A expressão what do you do é utilizada para perguntar sobre a profissão ou ocupação de alguém. O equivalente em português seria: O que você faz? What do you do? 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 As possíveis respostas para essa pergunta podem variar dependendo da ocupação da pessoa. Aqui estão alguns exemplos. Eu sou professor. I'm a teacher. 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 Eu sou médico. I'm I'm a doctor. I'm a doctor. I'm a doctor. Eu sou estudante. I'm a student. I'm a student. I'm a student. Note que em inglês literalmente dizemos Eu sou um mais a profissão ou ocupação. I'm a é a contração de I am a. Repeat. I'm a. I'm a teacher sou uma professora. Eu sou uma doutora. Eu sou estudante. Diga em inglês. O que você faz? O que você faz? Eu sou médico. Eu sou um Eu sou estudante. I'm a student. Eu sou professor. I'm a teacher. Number five. Can you help me? Can you help me? A expressão can you help me é uma maneira de pedir ajuda ou assistência. Repeat. Can you help me? Can you help me? Can you help me? O equivalente em português seria: Você pode me ajudar? Can you help me? Can you help me? As possíveis respostas para esta pergunta dependem da disposição e capacidade da pessoa em oferecer ajuda. Você pode ouvir. Claro, do que você precisa? Sure, what do you need? Sure, what do you need? Note que what do you é pronunciado what you. Repeat. What you? Sure, what do you need? Sure, what do you need? Você também pode ouvir sim, como posso te ajudar? Yes. How can I help you? Repeat. Yes. How can I help you? Yes. How can I help you? Yes. How can I help you? Say in English. Você pode me ajudar? Can you help me? Claro. Do que você precisa? Sure, what do you need? Sim, como posso te ajudar? Yes, how can I help you? Number 6. What's the weather like? What's the weather like? A expressão What's the weather like é utilizada para perguntar sobre as condições climáticas atuais. Repeat What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like? Os equivalentes em português seriam Como está o tempo? ou Como está o clima? What's the, weather like? What's the weather like? As possíveis respostas para esta pergunta podem variar bastante dependendo das condições do tempo no momento. Aqui estão alguns exemplos: Está ensolarado. It's sunny. It's sunny. Está chovendo. It's raining. It's raining. Está nublado. It's cloudy. It's cloudy. Say in English. Como está o tempo? What's the weather like? Está ensolarado. It's sunny. Está chovendo, it's raining, está nublado, it's cloudy, number seven. What's this? What's this? A expressão what's this? É utilizada quando alguém quer saber o que é algo que está próximo a ele. For exemplo, This is Michael. Ele está próximo deste objeto e deseja saber o que ele é. Então ele pergunta: What's this? What's this? O equivalente em português é: O que é isto? What's this? What's this? Para responder, comece com it's a mais o nome do elemento. Por exemplo, what's this? It's a book. It's a é a abreviação de it is a. It's a forma o som it's a. É um carro. It's a car. What's this? It's a car. É uma caneta. It's a pen. To pen. É um livro. It's a book. It's a book. Say in English. O que é isto? What's this? É uma caneta. It's a pen. É um livro. It's a book. É um carro. It's a car. Number 8. How much does it cost? How much does it cost? A expressão How much does it cost é utilizada para perguntar o preço de algum item ou serviço. Repeat, how much does it cost. How much does it cost. How much does it cost? Esta pergunta é bastante comum em situações de compra, seja em lojas, mercados ou ao negociar a compra de algum serviço ou produto. O equivalente em português seria quanto custa? How much does it cost? How much does it cost? Para responder, a pessoa diz it costs mais o valor. Custa 50 dólares. It costs 50 dólares. Say in English. Quanto custa? How much does it cost? Custa dez dólares. It costs ten dollars. Number 9. Para perguntar o nome de uma pessoa, diga What's your name? Repeat. What's your name? What's your name? What's your name? What's your name é equivalente aos nossos... Qual o seu nome? Ou, como você se chama? What's your name? What's your name? E para responder, diga... My name is. Mais o seu nome. Repeat. My name is. My name is. My name is Lily. My name is Bobby Joe. Say in English. Qual o seu nome? What's your name? Meu nome é Michael. My name is é Michael. Number 10. Where are you from? Where are you from? A expressão where are you from é utilizada para perguntar sobre a origem geográfica de uma pessoa. Pode ser a cidade, estado, o país de onde ela vem. Repeat. Where are you from? Where are you from? Where are you from? O equivalente em português seria De onde você é? Where are you from? Where are you from? E para responder de onde você é, diga I'm from mais o nome da cidade estado ou país I'm from I'm from San Francisco I'm from Michigan Say in English De onde você é Where are you from Eu sou dos Estados Unidos I'm from the United States. Well done. Well done. E aí, você curtiu as nossas dicas de hoje? Se você gostou deste vídeo, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nossas atualizações. Deixe seu like, comente suas experiências e compartilhe com amigos que também estão aprendendo inglês. Thanks for watching. Bye.